Fala, meu povo, Superfest na área, começando mais um vídeo, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, também estou bem, sou o Igor e rapaziada, hoje vamos conhecer então o novo Fiat Pulse, o novo carro aí do grupo Stellantis, Fiat, né? Cara, eu acho que vai ser um carro de muito sucesso, assim como o Argo já está sendo, ela vai ser uma espécie de irmão maior aí do Argo, e o carro está trazendo muitas novidades, motor turbo, Wi-Fi a bordo, enfim, coisas muito legais que vocês vão ver agora nesse vídeo. E antes de mais nada, eu peço para você deixar o like, inscrever no canal, porque a gente tem 2 vídeos por dia, vídeo novo todos os dias, beleza? Então é isso, bora pro vídeo, espero que vocês curtam, deixa no comentário aí a sua opinião sobre o novo Fiat Pulse, beleza? Bora! Bom, hoje vamos saber tudo e mais um pouco do novo Fiat Pulse que deve começar a ser vendido ainda no final de 2021. Quando vazaram as primeiras fotos da nova galinha dos ovos de ouro da Fiat, muita gente pensou que o modelo seria uma cópia bombada do Argo. Porém, a fabricante jura que a plataforma MLA do SUV é totalmente nova em relação à base MP1 do hatch, mesmo que visualmente eles tenham algumas linhas semelhantes. Antes de conhecermos os números do novo Fiat Pulse, vamos saber como ele irá se posicionar no mercado, né? Quem são seus concorrentes diretos? O plano traçado pelo grupo Stellantis é trazer um SUV pequeno para disputar o mercado do Caoa Chery Tiggo 3X, Honda WRV e Volkswagen Nivus. Com base nisso, dá para ter uma ideia do tamanho do novo Pulse, né? Aliás, esse nome foi escolhido por votação, na qual o nome Pulse foi o vencedor, substituindo então o apelido Projeto 363, como era conhecido pelos envolvidos no projeto na montadora italiana. Outra novidade que o modelo traz é a estreia da nova plataforma chamada MLA, conforme eu já citei para vocês. Essa nomenclatura MLA é a abreviatura para Arquitetura Modular, né? E os engenheiros, inclusive, se esforçaram para refutar qualquer comparação com a base MP1 que é utilizada pelo hatch, o Argo, né? Agora falando, então, sobre as novidades mecânicas trazidas pelo modelo, ele estreará o novo 1.3 GSE T3. É um 3 cilindros turbo flex que terá entre 120 e 130 cavalos e cerca de 20 kg/m² de torque. O câmbio é o Aisin de 6 marchas, que é um câmbio já conhecido no mercado, ocupa aí carros até de segmento superior. E esse motor, se der certo, muito provavelmente vamos ter aí no Argo, Cronos e talvez até nas versões de entrada da Touro. A suspensão do novo Pulse vai ser totalmente renovada, tá? Apesar de a arquitetura dos dois eixos ser mantida na MacPherson, o eixo traseiro vai ser de torção. Praticamente todos os componentes, travessas, barras, bandejas, buchas, serão todos novos, incluindo mudança nos ângulos, no posicionamento e na curvatura da travessa. Além, é claro, de novos pontos de fixação e torção, se a gente comparar tudo isso ao Fiat Argo. A Stellantis tenta justificar a premissa da nova plataforma, né? Alegando que a parte de baixo do monobloco, uma das principais responsáveis pela estrutura no ponto de vista de segurança, ela passou aí por alterações profundas em relação à matriz MP1, até por isso que eles chamam de nova plataforma. Com desenhos de travessas e longarinas, linhas de carga mais baixas e seções 50% maiores, a fim de aumentar a rigidez estrutural. Outro ponto interessante é que o underbody do Pulse conta com maior percentual de aços de alta e ultra resistência. São 66% de aços de alta resistência e 20% de ultra resistência nas contas da fabricante. E isso apenas falando da base do chassi. Galera, esses fatos devem com certeza impulsionar o novo Pulse a ter boas notas nos quesitos segurança quando forem realizar os testes aí no Latin NCAP. Outro ponto positivo dessas alterações é que esses materiais podem ajudar a reduzir o peso, coisas que as montadoras sempre estão tentando conseguir aí com esses materiais mais modernos, né?
E ainda de acordo com a Fiat, o Pulse terá banco, sistema de direção e ar-condicionado totalmente novos, o que permitirá a adoção de saídas de ar traseiro. Até os pedais serão trocados e a arquitetura elétrica será atualizada para incorporar uma central multimídia mais robusta. Um carregador de celular por indução e Wi-Fi a bordo também estarão presentes. Coisas que, para nossa alegria, estão virando aí rotineira nos carros vendidos aqui no Brasil, né? E com tanta novidade, ainda assim, o Pulse traz algumas coisas do Argo. Isso é inevitável, né? Principalmente na parte de estamparia. O que, que a gente quer dizer com estamparia? É a parte de lata do carro, né? Ao observarmos aí as primeiras imagens oficiais do SUV, é notório como as portas, até os vidros, as vigias laterais, colunas A, B, para-brisa, vidro traseiro, para-lama, teto e até os moldes da parte exterior das lanternas traseiras são bem parecidas aí com as do Argo, né? Mudando coisas aí na iluminação, né? Visualmente, o Pulse traz uma dianteira exclusiva com faróis, grade e para-choques únicos. E na lataria, o que é único é o capô e a tampa do porta-malas, que é exatamente diferente do Argo. A gente ainda não sabe ao certo a nomenclatura e posicionamento e equipamentos de cada versão que vai ser disponibilizada, mas o que nós sabemos é que nas mais baratas o motor será 1.3 Firefly aspirado, flex de 101 cavalos na gasolina, 109 cavalos no etanol, aliado com o câmbio manual de 5 marchas ou o automático tipo CVT. Isso é tendência de acontecer também na nova Estrada 2022. Sobre os valores, espera-se que as versões de entrada do Pulse partam aí dos R$ 85 mil, reais, né? E, enfim, o que podemos tirar, então, como conclusão aí é que o mercado de SUVs, né, galera, está ficando cada vez mais forte aqui no Brasil e que também as montadoras estão empenhadas em conquistar os clientes com algumas tecnologias de carros premium, como eu mencionei, carregador por indução, Wi-Fi a bordo e, em alguns outros casos, sensor de ponto cego, assistência de permanência de faixa, né? Esse tipo de coisa é o que estão tentando fazer para agregar valor aí aos carros, mesmo de segmentos inferiores, né? Bom, o que a gente pode tirar aí como considerações finais do Pulse? É um carro que vai chegar em um mercado que está em ascensão. É um carro que, pelo que nós lemos, ele vai conseguir bater de frente aí com os principais rivais aí pela tecnologia que vai trazer, motor turbo, suspensão nova. E é um carro que traz o nome Fiat, que já é um nome consolidado no mercado. É muito diferente do que acontece com os carros da Caoa, por exemplo, que eles têm que fazer um trabalho muito árduo em conquistar aí cada vez mais os clientes, né, no sentido de confiabilidade da marca. Uma marca nova que chegou há pouco tempo e está aí tentando seu espaço. A Fiat já tem esse nome feito, né, tantos anos aqui vendendo carro no Brasil. E eu quero saber o que você achou do Fiat Pulse, né? Você compraria um? Você prefere um concorrente? Você prefere o Caoa? Você prefere o Nivus? O que você prefere? Deixa pra gente aí nos comentários. Eu quero saber de verdade se você é do time dos sedãs ou se você é do time dos SUVs, perfeito? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando que o carro, assim que estiver disponível, tanto para test drive, tanto para, enfim, comercialização, a gente vai lá, vai andar, vai ver as impressões aí pessoalmente, perfeito? Então já se inscreva-se no canal para, assim que isso aí sair, você já ficar por dentro aí do mais completo detalhe, beleza? Vou ficando por aqui, agradeço aí de verdade você ter assistido o vídeo até o final. Inscreva-se no canal mais uma vez, que ajuda demais, ajuda a gente a bater nossa meta aí de 25 mil inscritos. Tá chegando, tá faltando pouco, você não vai pagar nada e vai estar ajudando o canal a trazer cada vez vídeos melhores elaborados e temas mais relevantes também, perfeito? Então é isso, até daqui a pouco, até o próximo vídeo, valeu, é nóis!